Rapaziada, como é que vocês estão, pivete? Tudo tranks? Mano, seguinte, nesse vídeo eu vou estar indo lá na General tentando comprar um tanque de start, mano. Eu quero mudar o kit na minha moto, tá ligado? Quero pegar um tanque de start pra dar uns graus. E, mano, faz uns dias já que eu tô procurando e não tô achando, mano. Não tô achando de verdade, tá ligado? Mas vou procurar hoje lá na General. Eu ainda não fui lá procurar. Só procurei na internet e não achei, mano. Vou precisar disso aqui pra levar o tanque, caso eu ache. Tem até um carregador da GoPro aqui. Da GoPro, da JBL. Pronto, vou precisar desses dois trecos, caso eu ache. Vou voltar essas coisas pra cá. E, mano, se inscreve no canal. Só vídeo pesadão pra vocês, certo? Vamos lá mudar a moto. E é isso, rapaziada. Vai acompanhando o vídeo aí e se inscreva no canal, rapaziada. Hoje eu vou de start, rapaziada. Não vou nem de RR, porque ela é meio embaçada pra ficar andando. Pô, esqueci o controle da casa lá em cima, mano. Tem que voltar. Olha as motos aí, rapaziada. A ML de manobras. A Funk tá na rifa, rapaziada. Essa moto aqui tá na rifa, fechou? Quem quiser comprar aí, o link tá na descrição do vídeo. E a RR, mano. Até saquei a Start aqui pra nós sair com ela. Mas esqueci da chave do portão, mano. Ô, droga. Tem que subir lá em cima de novo, mano. Nem pra aparecer um vizinho aqui pra abrir o portão pra mim. Mas ela tá bonita, hein, mano. Eu não vou jogar esse kit fora não, rapaziada. Eu não vou nem vender, tá ligado? Muita gente falou, Hugo, vende pra mim e eu te dou meu kit da Start uma volta. Mas eu quero ficar com esse kit e com o da Start, entendeu?
moto liga o pisca-alerta. A moto liga o pisca-alerta do nada, rapaziada. Aí eu tento desativar aqui, ele não desativa. Aí ela começa a cortar a gasolina, tá ligado? Você viu lá, né? Aí volta. Aí fica nisso. Porque esse alarme, mano, se eu não tiver com esse bagulho de presença, o cara vai embora e vai cortar a gasolina e ela vai começar a pitar, tá ligado? Só que tá dando conflito. Como eu tô com o bagulho de presença, ela não tá gritando, não tá acusando que tá dando falta. Mas aí tá cortando a gasolina, tá ligado? Esses alarmes salvam, mano, na moto. Hoje em dia é complicado você ficar sem alarme, sem seguro. Entendeu nada? É assim, dá seta, já vai. Já, tá ligado? A seta significa que você quer entrar, mano. Não é que você já tá entrando, caralho. Hoje em dia você não pode nem se estressar. Aí, ó, ele deu seta pra lá e voltou na mesma faixa. Ele tá na mesma faixa que eu. Não vale nem a pena discutir no trânsito, rapaziada. Sem maldade mesmo. Não vale nem a pena porque... Mas nunca sabe quem que é o cara, né, mano? Às vezes o cara não tem nada a perder, já tá com a arma. Já vira traseira. Mas é nóis, rapaziada, tamo junto. Deixa eu tacar a marcha aqui. É, meu amigo, se faz comandinho. Os caras gostam de fazer um comandinho aqui, mano. Pelo menos todo comandinho que eu vi aqui, que eu vi que era aqui, era no começo da semana, segunda e terça-feira. Os caras ficam bem aqui, ó. Ah, não é, graças a Deus. É só trânsito mesmo. Bem onde tem aquele buraco ali na calçada, os caras colocam dois guinchos, mano. Faz um comando feio ali. O maluco tá caminhando na garupa, tá acelerando, mano. Aqui agora os ambulantes. Mão em cima da buzina sempre. Só olhando a roda dos carros. Se o carro ciscar, você já tá vendo primeiro, olha lá. Aí tá dentro da carreta aí. Eu não sei a diferença de carreta de carro trambolho. Pra mim tudo é carreta. E caminhão, né? Eu sou burro também. Isso eu chamo de carreta, isso eu chamo de carreta. Aqui é complicado, rapaziada. Logo eu pra puxar o bonde aqui. O cara prefere perder o pau do que abrir o corredor pro motoca. Eu não tô gravando ele nada. Eu passo de um lado, você passa do outro, aí você me foge, né, parça? Chegando na General eu volto pra gravar pra vocês, rapaziada. É, rapaziada, já tô aqui no Centrão. Tá ligado? Primeira coisa já é quebrar um Mac de 10, rapaziada. Primeira coisa, mano. O bagulho tá mó lua. Dá atenção. Primeira coisa é quebrar um Mac de 10. Só pra dar aquela revigorada. E tá ligado. Pra quem não sabe onde é, mano, é na rua Duque de Caxias. Só um número que eu não sei, ó. Mas nessa rua aqui, ó. Tem essa divisão.
só encostar, já vai ver meu adesivo ali na parede. Já sabe que é o lugar certo, fechou? É do lado desse banco aqui, ó. Do lado desses caras aí. Meu amigo, tá caro, hein, mano. Só achei uma loja, rapaziada. E o cara queria aqui então, mano. Usado, tá? Com a pintura, era outra pintura ainda, né? Nem pintura original, mano. Tô vendo que tá difícil de achar, rapaziada. Mas vamos ver aí, mano. Tem mais umas 4 lojas que eu conheço aqui pra pesquisar. Se eu não achar, miou o rolê, rapaziada. É, rapaziada. Mó fita, mano. Fui atrás do tanque de start. Tava caro, caro, caro as lojas, mano. Só consegui achar em 2 lojas. Uma loja queria me vender o tanque. Eles queriam R$500 no tanque. E a outra queria R$220. Falei, nossa, estourei, né? Vou levar. Mas aí esse 220 eu tinha que dar outro tanque pra eles. Ou seja, eu ia ter que gastar R$200 num tanque velho pra dar, pra tipo, dar de troca, pra levar o tanque novo de 220. Ia sair por R$440. 420, né? 420, 450, dependendo. Aí eu falei, ah, deixa quieto, mano. E eu ia comprar só pra dar uns graus, saca? Aí acabei deixando quieto, mano. Mas o vídeo é isso, rapaziada. Encostando na Gineiró. Preciso acompanhar um pouco do meu dia a dia aí, certo? Se inscreva no canal, rapaziada. Deixe seu like. São Paulo é assim, mano. Engarrafamento até dizer chega. Mas tá ligado, rapaziada. Tamo junto. Até o próximo vídeo aí. Acompanha aqui. Logo mais tem vídeozão pra vocês. É nóis.